Meu Deus, rapaziada. Ah, Vai, Castor, vai, vai. meu Deus! Cara, foi com o poder da mente esse. Cara, e não me perguntem como. Não me Deve perguntem. ter sido o fogo do dragão. Cara, eu apertei todos os botões errados quando eu saí do dragão mesmo. Todos, entendeu? Caralho. Ai, o dragão morreu muito rápido. Caralho. É o Arthur, ele tá cuidando, né? Nossa, foi do nada. É isso. Ai, caraca. Aê, passou, João? É ouro? É ouro? É, vale. Aê, porra. É isso. É isso, guys. Toma banho. Touro. Colega, mano. Já era o céu mais alto do time. Aquele mesmo. Aí, João, mostra aí. Peguei mais 1 litro de um dia. O que foi?